Junho de 1941, junho de 2021. PUC Campinas, 80 anos, um ano de comemorações. Dando início à cerimônia, cumprimentamos a todos. Senhoras e senhores, boa noite. A Pontifícia Universidade Católica de Campinas, em conformidade com os dispositivos legais estabelecidos em seu regimento e optando pela colação de grau na modalidade híbrida, alternativamente às sessões solenes presenciais, enquanto durar a situação de emergência em saúde pública decorrente da pandemia de Covid-19. Tenho a honra de dar início à sessão solene de colação de grau online em 2021 dos concluintes do curso de Psicologia do Centro de Ciências da Vida da PUC Campinas. Reiteramos aos formandos online que devem entrar no chat do EBEX no momento do juramento, digitando juro. Informamos que esta cerimônia está sendo transmitida no canal da PUC Campinas pelo YouTube, onde seus convidados podem nos acompanhar e prestigiar os seus formandos. Apresentamos e cumprimentamos os membros que compõem a mesa diretiva desta sessão solene de outorga de grau. O pró-reitor de Extensão e Assuntos Comunitários, o professor doutor Rogério Eduardo Rodrigues Base, representando o magnífico reitor, o professor doutor Germano Regassi Júnior. A diretora da Faculdade de Psicologia, a professora doutora Cristiane Marete Marangoni Vale. Apresentamos e cumprimentamos ainda a paraninfa, a professora doutora Márcia Imaculada de Souza. Os professores homenageados, o professor doutor Almir Linhares de Faria, professora doutora Liliana Aparecida de Lima e o funcionário homenageado desta turma, Ronaldo Saltier Cozial. Convidamos para abrir e presidir esta sessão solene de colação de grau o pró-reitor de Extensão e Assuntos Comunitários da PUC Campinas, o professor doutor Rogério Eduardo Rodrigues Base. Uma boa noite a quem nos acompanha virtualmente e aqui também no auditório, Dom Gilberto da PUC Campinas. Cumprimento a nossa querida professora da Faculdade de Psicologia, diretora do curso, professora Cristiane Vale, aos alunos que estão aqui representando todos vocês que nos veem virtualmente, Letícia Gabriela Munique, o funcionário Ronaldo, muito obrigado pela presença, e a todos os colegas professores homenageados e a paraninfa também do curso de Psicologia. Gostaria de cumprimentar e saudar os senhores pais e familiares dos formandos que nos acompanham virtualmente, que nos honraram com a sua confiança ao longo da trajetória dos seus filhos nessa universidade. O apoio de vocês, avós, pais, familiares, foi indispensável, com toda certeza, para o avanço dos estudos dos seus filhos. Por isso, nossa eterna gratidão e parabéns, juntamente com eles, por esta conquista. Mais uma vez, eu gostaria de reiterar que essa colação online, ela faz parte de uma necessidade para que nós respeitássemos e respeitamos todos os protocolos da Covid-19. Essa colação de grau, em especial, para mim, se faz mais sentido, né? Entre os meus familiares, tenho profissionais
da área da psicologia, e sei o quanto vocês que estão nos acompanhando e vocês que estão aqui hoje formandos vão cada vez mais ajudar essa humanidade que tanto precisa do trabalho de vocês. Sempre precisou e vai precisar cada vez mais desse trabalho tão bonito que a psicologia faz. Então, minha eterna gratidão a vocês todos que conseguiram, com esses momentos de incerteza do ano de 2020, juntamente com os seus professores, se adaptar, se transformarem no ensino remoto, para que tivessem a oportunidade, né, de estarem se formando na data de hoje. Todos nós sabemos do compromisso que vocês tiveram juntamente com a instituição para que isso tudo que ocorre hoje tivesse êxito, e vocês conseguiram. Então, parabéns a essa conquista que vocês tiveram. Essa conquista é muito significativa, tenho certeza, para a carreira de vocês. Dito isso, então, declaro aberta a sessão solene de colação de grau online da Faculdade de Psicologia do Centro de Ciências da Vida da Pontifícia Universidade Católica de Campinas. Aberta a sessão, convidamos agora Ronaldo Saltier Coziel, o funcionário homenageado desta turma, para ler a mensagem da Pastoral Universitária da PUC Campinas a todos os formandos. Boa noite, professores, boa noite, formandos, todos os presentes e aqueles que assistem pelo canal do YouTube. Para iniciarmos bem os trabalhos dessa colação de grau, convido a todos para um momento de elevação espiritual. No silêncio dos corações, deixemos ecoar as palavras. Neste momento de grande alegria, em que os formandos concluem sua caminhada universitária, dirigimos nossa prece a Deus. Ao Pai, Criador de todas as coisas, ao Filho, nosso Salvador, e ao Espírito Santo, que mantém viva a nossa fé e a nossa missão como mulheres e homens que buscam o bem e a paz. Amém. Queremos pedir a graça de Deus para que possamos todos, formandos, professores e funcionários, por meio de nossa profissão e de nosso trabalho, promover sempre o bem, a paz e a justiça. Em toda a sua vida, São Francisco de Assis expressou a importância de não separarmos a natureza humana da divina, o material do espiritual. Cada um e todos, com suas qualidades, dons, competências, profissões, são importantes. Todas as criaturas precisam ser respeitadas em sua totalidade. Por isso, como pobrezinho de Assis, queremos pedir: Senhor, fazei-me instrumento de vossa paz. Onde houver o ódio, que eu leve o amor. Onde houver a ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver a discórdia, que eu leve a união. Onde houver a dúvida, que eu leve a fé. Onde houver o erro, que eu leve a verdade. Onde houver o desespero, que eu leve a esperança. Onde houver a tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é dando a vida que se vive para a eternidade. Assim, concluímos nossa oração, invocando sobre nós, em especial sobre todos os formandos, a bênção de Deus. O Senhor nos abençoe e nos guarde. O Senhor faça brilhar sobre nós a sua face e nos seja favorável. O Senhor dirija para nós o seu rosto e nos dê a paz. Amém.
Agradecemos ao Ronaldo Saltier Coziel, funcionário homenageado desta turma, por nos trazer a mensagem da Pastoral Universitária. Dando continuidade aos trabalhos desta noite, convidamos a formanda Letícia de Andrade Pavão para prestar o juramento que os demais formandos acompanhem seus ambientes e, ao final, solicitamos que digitem no chat "juro". Juro, valer-me dos conhecimentos que me foram dados como instrumento de mudança e de construção de um mundo no qual o homem possa realizar-se em liberdade. Juro, envolver-me com meu semelhante na encruzilhada do imenso vazio existente entre teorizar e viver a vida. Acredito que, nesse vazio, ocorre o encontro e a transformação do psicólogo e do cliente. Juro partir da psicologia para uma realidade em que eu possa enxergar o homem no seu contexto natural, tendo assim meu trabalho verdadeiro sentido. Missão conforme o seu juramento. Vou repetir para todos ouvirem em casa. Deus, que lhes inspirou esse elevado propósito, os ajude a exercer a sua profissão conforme o seu juramento. E que assim seja, senhoras e senhores. Passemos agora à outorga de grau, que é o ato oficial, obrigatório, por meio do qual o concluinte é investido na posse do grau acadêmico. Ou seja, a PUC Campinas chancela diante da comunidade acadêmica e seus familiares que os concluintes aqui presentes e os demais online completaram todos os requisitos exigidos pela lei e pelos regulamentos do país para ter acesso ao direito de exercer a profissão. Convidamos a formanda Gabriela Bartolomeu Cardoso para receber a outorga de grau do curso de Psicologia, representando todos os formandos deste curso. Eu, professor Rogério Eduardo Rodrigues Basi, pró-reitor de Extensão e Assuntos Comunitários da Pontifícia Universidade Católica de Campinas, por delegação do magnífico reitor e nos termos da legislação em vigor, confiro a você e aos demais formandos desse curso o grau de bacharel em psicologia para o exercício pleno de sua profissão. Os meus parabéns. Parabéns. Com o grau conferido em nome do curso, apresentamos agora os formandos do curso de Psicologia que participam online desta solenidade e os que os representam presencialmente. A começar por ela, Adriana Carvalho da Silva de Lima. Alice Almeida Barbosa. Amélia Maria Vieira Palma. Ana Carolina Faria de Oliveira.
Ana Flávia Canavese Coan. Ana Flávia Iacomini Vaz Aquino. Ana Gabriela Ruivo Machado. Ana Luísa Coutinho Carvalho Canelas. André Luciano de Almeida Matias. Bárbara Sampaio Vieira. Beatriz Cortese Barbugli. Beatriz Fragnani Miranda. Beatriz Gomes de Luiz. Beatriz Levantes Esteves. Beatriz Maria Oliveira Ferreira. Beatriz Matos Camilo. Bruna Beltramini Ferraro. Bruna Cobaz Betone Moreira. Bruna Ruela Montanari. Bruno Bueno Thiago. Camila Mumique de Paula Castro Mori. Carolina Belão Gumieiro da Silva. Carolina Novembrini Bueno. Cíntia Scafi Catarino. Daniela Jeromel. Daniele Ferreira Padavini. Débora Arrelaro Bastos Barroso. Eugênia Andréia Subi. Flávia Araújo Moreira. Francisca Lobo Teixeira Zisler. Gabriel Escanholato.
Gabriela Cristine Cardoso. Gabriela da Silva. Gabriela Manali Bortoleto. Gabriele Zatsuga Monteiro. Gabriele Monique Alcântara Ferreira. Gabriela Bartolomeu Cardoso. Giovana Alteia Teixeira de Mendonça. Giovana Caroline Oliveira. Giovana de Souza de Márcio. Giovana Sanchini de Almeida. Giulia Peruso. Gustavo da Silva Fernandes. Gustavo Henrique da Silva Alves. Isabela Cristina Pereira Santiago. Isabela de la Torre de Moraes. Isabela Camargo Dentelo. Isabela Carvalho de Araújo Barru. Isabelle Gonçalves Paiva da Conceição. Isadora Bardal Silveira. Jaqueline Cristina Pereira dos Santos. Jéssica Beatriz de Oliveira Pires. Jéssica Ferreira da Silva. Joyce Rodrigues Souza Honorato. José Aparecido Menchini Júnior. Júlia Bárea Fávero Reis. Júlia de Toledo Tsukamoto. Júlia Mariotto Sessler. Júlia Palmezan Ribeiro de Machado. Júlia Prado Figueira da Silva. Júlia Reis Negreiros. Karina Rosiane da Silva. Caroline Brunelli Rigassi.
Laís Nicolau dos Santos. Larissa Bartolomei Riceto. Larissa Castelhão de Souza. Larissa Irmão de Oliveira. Larissa Silveira Miranda de Faria. Laura Roucar de Reis. Laura Manzio Liboni. Laura Polésia Liberti. Leonardo Moral de Rezende. Letícia da Conceição Gregório. Letícia de Andrade Pavão. Letícia do Prado Reche. Letícia Gorzato Marques Vieira. Lígia Bueno Santa Bárbara. Luana Trevisan Machado. Luciana Maria Leite Coentro. Luísa Teixeira Iciotti. Luísa Barreto Barreira. Luísa Gonzaga Lucarelli. Luísa Helena Cardinale de Rezende. Manuela Setem. Marcela Mestriner. Márcia Midori Chibi. Maria Carolina de Nadai. Maria Eduarda de Oliveira Marque Rocha. Maria Eduarda Oliveira Martins. Maria Eugênia Daldosso Mota. Maria Isabel de Camargo e Souza. Maria Júlia Bernardes Carparo. Maria Luísa Gioia. Maria Espera de Oliveira. Mariana de Castro Amâncio. Marie Celine Six.
Marília Inglês de Souza Marconi. Marina de Carvalho Dias Batista. Matheus Uada Santos. Melanie Mastenguim Batista Araújo. Monique Vinhado Ortolhão. Nadine Luiza Vieira Rótolo. Natália de Moreira e Gonçalves. Olívia Calidone dos Santos. Paola Ludmila Brigo. Rafael Rocha Azarias. Rafaela Recanelli. Rayane Veridiana Nunes da Silva. Rayara Domingues Barbosa. Sara Raquel Ramos de Melo Gonçalves. Sara Fernandes Félix. Silvia Gonçalves Capros. Tauame Palmieri Sesquim. Thaís de Santos Soto Medrano. Vanessa Miliane Galo. Vitor Pinto. Vitor Ramos dos Santos. Vinícius Henrique Brugliato Zanca. Vitória Debrói Silva. Vitória Braganholo Espaulonce Xavier da Silveira. Wesley Rodrigues Pereira. Senhoras e senhores que acompanham esta solenidade, a PUC Campinas saúda os mais novos formados. Onde estiverem, sintam-se felizes e honrados com esta conquista que aqui é coroada. Informamos que a certidão de conclusão de curso e o histórico escolar serão entregues conforme instruções já passadas pela Secretaria aos graduandos. Convidamos agora a oradora da turma de Psicologia, Monique Vinhado Ortolã, para homenagem aos mestres, funcionários, pais, familiares, amigos e colegas de curso. Boa noite. Eu queria começar dizendo que eu estou muito feliz e honrada por ser a oradora da turma 52 e agregados. Não é uma tarefa simples resumir sentimentos, sensações, lembranças
e tudo que vivemos durante esses anos de graduação, ainda mais depois desse 2020 tão intenso. Acredito que isso é um pouco daquilo que ficou marcado e o que mais significou para nós, agora recém-formadas e recém-formados. Em nome das formandas e formandos, gostaria de cumprimentar aqueles que estão aqui conosco, mesmo os que não estão junto presencialmente, como gostaríamos. As nossas famílias e amigos. Sem vocês, nada disso teria sido possível. As nossas professoras e professores, pela paciência, disposição, comprometimento e companheirismo ao longo da nossa formação. E também aos colaboradores e funcionários da nossa universidade, tão essenciais para nós ao longo de todos esses anos. Agradecemos a quem, de alguma forma, fez parte de toda a nossa trajetória, contribuindo para esse momento. Também, desculpa, gente, eu estou nervosa. É por vocês também. Aqueles que não estão mais conosco, que também marcaram e tanto fizeram falta nesses anos. Foi difícil sem vocês, mas foi por vocês. E, por fim, deixamos aqui o reconhecimento a nós, formadas e formados, que chegamos até aqui com muito esforço e dedicação e com amor pela profissão que escolhemos. Agora, aos nossos escolhidos. Márcia, nossa paraninfa. Escolhida não foi à toa. Quanta crítica ela nos trouxe, e mais ainda, quanto espaço e vazão deu para que a gente criticasse. Nos ensinou coisas que não são belas, mas a partir delas podemos fazer algo. Nos mostrou uma possibilidade para uma psicologia acessível, ética e justa. Você cutucou, causou, fez muito por nós. Foi tão importante que nem caberia em palavras. E se alguém saiu das aulas da Márcia, quadrado e conformado, não entendeu nada. Obrigada e obrigada. Ronaldo, nosso braço direito e esquerdo da clínica. Nem todos tiveram o prazer de te conhecer, mas quem te conheceu, te ama. Obrigada por tanto. Almir, seu carinho e paciência ensinou muito a quem passou por você. Seu jeito especial de olhar a psicologia nos ajudou. Obrigada por tudo. Lili, como não te amar? A pessoa mais amorzinha da psico. Mas não se engane, essa mulher é crítica. E quanto da vida real ela nos ensinou. Sempre com um sorriso no rosto. Obrigada por tanto. Para fechar, Cris Vale, nossa diretora, professora e amiga. Sorte de quem teve aula com você. A psicanálise ganhou um espaço no coração desses. Você nem sempre disse sim, mas sempre nos ouviu. Seu cargo não é nada fácil, mas você nos aproximou ao máximo. Sua ética e trabalho inspiram. Sorte da PUCAMP em ter essa mulher de garra. Obrigada. Licença. Você sabe onde fica o bloco B? Quem é a Marlene? Quantos dias eu posso ficar com o livro da biblioteca? O número de cota da impressão é por página ou por folha? Qual a diferença entre o xerox do Beto e do Ed? Alguém tem um jaleco para me emprestar? Ouvi dizer que a prova da Luciana é um teste de resistência. Quem é o professor da prática? É verdade que o cheiro do laboratório de anatomia faz a gente passar mal? Qual é a matéria mais difícil de passar? Qual é o e-mail da secretaria? Já saiu a programação da semana de estudos? Eu gastei horrores de impressão com as apostilas, meu Deus. Eu trouxe marmita? Eu necessito de férias. Quem não se lembra de ter dito algo assim quando chegamos lá no começo? Se lembrarmos desse início da nossa graduação, muita coisa era idealizada, por nós e por quem nos acompanhava. O foco era o diploma. E quanto vivemos além disso? Quanto nos desconstruímos para construir novamente, até chegarmos a esse momento? Quantos bordões ouvimos nesses anos em uma graduação que tanto encara de frente os estigmas sociais? Você precisa se formar e ter um bom retorno financeiro. Psicologia não dá dinheiro. Psicologia é coisa de louco. Formamos, apesar deles e apesar dele.
Chegamos nesse momento sabendo que nossa profissão deve mais do que retorno financeiro. Ela nos permite ressignificar. Aprendemos que a psicologia não é neutra e que temos deveres éticos e responsabilidade com nossos pares e com a população. Aprendemos a ouvir, mas não como quem ouve uma fofoca. Aprendemos a ouvir com uma escuta qualificada. Aprendemos sobre a sociedade, sobre o que vem pronto com os estigmas e representações sociais. Mas fomos convidados a pensar muito além disso. Aprendemos sobre o ser humano e também, para além da anatomia, aprendemos a olhar para dentro. Com tudo isso e a nossa própria maneira, aprendemos sobre nossa capacidade de sonhar e fazer um futuro melhor, para acreditar e viver. Ao longo desses anos, nós nos tornamos independentes de muitas formas. Enfrentamos situações que nos achávamos incapazes de resolver sozinhos. Mas o fizemos. Seja mudar para uma nova cidade, fazer novas amizades, perder-se entre as salas e encontrar sua turma, abrir mão de horários de lazer, aprender a lidar com pessoas que não nos identificamos e não gostamos. E quando não fomos capazes de resolver essas situações inicialmente, encontramos, de alguma forma, a força necessária para lidar com os nossos fracassos e viver além deles. Quantas vezes, no início de um semestre, não tomamos a decisão de realizar uma aula ou um estágio em horários terríveis? E, mesmo assim, nós cumprimos, né? Quantas vezes não dissemos a nós mesmos ou a qualquer um que pudesse ouvir: e se eu não passar nessa prova? Mas nós estamos aqui. Não tivemos que lidar com inúmeros estágios que pareciam impossíveis? Conseguimos. O quanto nós aprendemos, vivemos, enfrentamos. E ainda assim, estamos aqui. É preciso tomar um momento, respirar, dar conta de tudo que fomos capazes de fazer para chegar até aqui. Nós conseguimos. Nós compartilhamos diversas experiências, novas amizades, virar noites estudando, o luto pela perda de pessoas queridas e as ansiedades dos primeiros estágios, a fragilidade, o cansaço, a impotência e, acima disso, a nossa capacidade de ressignificar os impasses e aprender com tudo isso. Hoje, aqui, podemos dizer que a graduação é um momento de felicidade, de prazer, de desafios e sofrimento, mas também de conhecimento e reconhecimento. É um momento de perceber tudo aquilo que fomos capazes e tudo aquilo que ainda seremos capazes no futuro, como profissionais e também como pessoas. No início de 2020, tivemos o boom da pandemia do coronavírus e de uma quarentena. Nossas expectativas foram constantemente reformuladas e os sonhos alterados. Uma incerteza de algo que talvez não fosse nada se mostrou real. Aqueles que diziam que era uma gripezinha se tornou um pesadelo. Nos vimos incapazes de controlar até mesmo nossos cronogramas para o nosso último ano de formação. Encaramos a desesperança, a morte, o luto. Por um mês, dois, seis, dez. Por praticamente todo o nosso último ano e agora na nossa colação. Ainda assim, nesse mesmo período, apesar de tudo o que acontecia, nós enxergamos para além disso. Vimos as possibilidades de como refletir e agir sobre essa nova realidade. E nós fizemos. Não foi perfeito. Não vivemos nossos sonhos, mas nós estamos aqui. Somos a prova de que, mesmo com tudo o que aconteceu, nós fizemos o impossível se tornar possível. Nós aprendemos, ajudamos e criamos. Nós não estávamos tapando buracos. Nós vivemos a psicologia real, que acontece para além dos muros de uma faculdade e clínicas elitizadas. É, formamos. Entramos agora em um novo ciclo, uma nova etapa, com novas perguntas e ansiedades. Nosso mundo agora se expande, para além de procurar novas salas de aula, cotas de impressão, jaleco, festas ou cronogramas da semana de estudo. Não porque o antigo já não nos é importante, mas sim porque é o novo. O novo para ser mais uma vez descoberto, valorizado e reconhecido. Abraçamos mais uma vez a insegurança, o medo e até mesmo o pavor. Mas sem problemas, né? Passamos como quintanistas pelo Covid-19. Agora, temos que nos mostrar capazes
de exercer aquilo para o qual tanto esforço foi feito. Vamos mais uma vez de encontro ao inesperado, às vezes até mesmo nos sentindo incapazes, mas iremos sabendo que já chegamos até aqui, com esforço, dedicação e apoio. Por isso, daqui em diante, basta olharem para si mesmos e para aqueles que nos acompanham, que saberemos que daremos conta. Enfim, formados e formados, enfim, psicólogas e psicólogos, que sigamos nos incomodando, nos movimentando. E para que nunca se esqueçam, lute como uma psicóloga. Obrigada. Agradecemos as palavras da oradora da turma de psicologia, a formada Monique Vinhado Hortolã. E, findado este momento de homenagem, convidamos agora a professora doutora Cristiane Maretti Marangoni Valle, diretora da Faculdade de Psicologia, para proferir suas palavras e ler a mensagem da paraninfa da turma, a professora doutora Márcia Imaculada de Souza. Ilustríssimos componentes da mesa, senhores professores, prezados pais, parentes, amigos dos formandos, meus caros, caríssimos formandos e formandas do curso de Psicologia da Pontifícia Universidade Católica de Campinas. Espero, nesse breve discurso, poder manifestar meu imenso apreço por vocês e minha gratidão por ter sido escolhida como paraninfa. Como expressar adequadamente a alegria e orgulho da escolha que vocês fizeram pela ciência e pela vida nesse momento tão sombrio pelo qual passa nosso país? Prazer, orgulho e desafio de fazer um tributo à vida, representado por este marco tão importante na trajetória de cada um, a partir do qual podemos chamá-los psicólogos. Ao decidir o que lhes falar, primeiro pensei na empreitada que foi para vocês e para nós, professores, encarar a continuidade do projeto Ser Psicólogo no contexto da pandemia. E olhei com orgulho para o que conseguimos, apesar dos medos, dificuldades e frustrações. O imenso esforço de nós reinventarmos e reinventar formas de estudo, encontro e cuidado em um cenário de medo e perdas. Pensei também nas muitas ocasiões de trocas, de vê-los desabrochar no decorrer do curso, nas descobertas, nos aprendizados e nos encontros que proporcionaram e nos encontros que assim nos foi permitido. E ao pensar nisso, me recordei de algumas falas, de risos, de brigas com as ideias, de tanto e tão envolvente trama de crescer de cada um de vocês. E foi lindo. Um contraste como muito do que vivemos no último ano. Um contraste com os desencontros, obstaculismos, intolerância que temos visto brotar no país no exato momento em que o mundo luta pela vida. Então pensei que essa minha fala só poderia ser uma fala de sobre a vida e pela vida. Pois, diante dos negacionismos e intolerâncias, temos a obrigação de lutar e defender a vida, sempre. Não podemos temer falar de ciências, artes, direitos humanos. Não podemos perder a capacidade de ver, ouvir e dialogar. Não podemos sucumbir à desesperança. Saramago, no altíssimo e revelador ensaio sobre a cegueira, afirma: cegueira também é isto, viver num mundo onde se tenha acabado a esperança. Sucumbir à desesperança é perder nossa humanidade, é permitir o estado de cegueira e abrir mão da vida. O ato de hoje confere a vocês o título de psicólogos e psicólogas. E, como tais, precisarão ser capazes de enxergar o outro em sua complexidade, reconhecê-lo e respeitá-lo. Como psicólogos, precisarão saber posicionar-se e negar qualquer atitude que se coloque contra a vida, seja na pequenez dos atos insensíveis ou nos grandes projetos de poder da necropolítica. Para isso, precisarão de amor e precisarão resistir. Do contrário, serão apenas técnicas e pragmatismo. É preciso lutar,
pela humanidade, nossa e cada um, e um saber, como afirma Walter Urgo Mãe, que a humanidade começa nos que te rodeiam e não exatamente em ti. Ser-se pessoa implica tua mãe, as nossas pessoas, um desconhecido ou sua expectativa. Sem ninguém no presente nem no futuro, o indivíduo pensa tão sem razão quanto pensa os peixes. Dura pelo engenho quem tiver e perece como um atributo indiferenciado do planeta. Parece como uma coisa qualquer. Walter Urgo Mãe, A Desumanização. Como psicólogos, não poderão estar indiferentes, nunca. Não poderão aceitar que nenhum sofrimento seja banalizado, justificado ou naturalizado como uma parte do curso normal da vida. Fazer isso é um ato necessário e urgente e para qual temos de estar preparados. Volto a Saramago uma vez mais. Sem futuro, o presente não serve para nada e como se não existisse. A tarefa de lutar pelo futuro é agora de vocês também, é nossa. E a única forma de cumprir essa tarefa é resistindo a toda forma de opressão. Façam isso a cada dia na caminhada que se inicia. Resistam. Termino desejando a vocês que sejam capazes de perceber o outro, de olhar e ver, de escutar e entender, de perceber o diferente e não recuar. Que sejam capazes de compor solidariamente e de defender a vida. Que sejam capazes de insubordinação, de amar e resistir. Portanto, desejo a vocês, em suas caminhadas, resistência e amor. Muito amor. Obrigada e um abraço carinhoso em cada um. Com orgulho e muito amor, Márcia Souza. Eu cumprimento o digníssimo professor, pró-reitor de Extensão e Assuntos Comunitários, Dr. Rogério Bassi, os digníssimos professores que estão nos vendo de forma remota, os digníssimos pais, familiares e amigos, os demais presentes e os nossos caríssimos formandos. É com muita honra e satisfação que a Faculdade de Psicologia da PUC Campinas forma mais uma turma. Tal satisfação e honra não é proveniente, simplesmente, da sensação de missão cumprida e nem tampouco se escora na tradição e na respeitabilidade que o nome dessa faculdade legou ao longo dos seus 56 anos de história. História esta que prepassa a construção da psicologia no Brasil. É bem mais que isso. O contentamento reside no fato de termos enfrentado desafios inimagináveis até então. Um vírus, um ser acelular, que para muitos cientistas não pode ser considerado nem como tendo vida. O coronavírus deixou o mundo de joelhos, explicitou a vulnerabilidade, a fragilidade humana. Provocou uma crise sanitária gravíssima, ceifou vidas, trouxe prejuízos sociais, financeiros e teve um impacto importantíssimo em nosso cotidiano, em nossas vidas, incluindo a nossa saúde mental. O curso de psicologia não se apequenou diante de tanto, de tamanho desafio. Nós não paramos. Nós não nos negamos a realizar a nossa tarefa em nenhum instante. E isso só foi possível porque vocês, formandos, que me assistem agora, toparam esse desafio. Em todos os grupos de supervisão, independentemente da área, saúde, trabalho, educação, ênfase, não ênfase, não importa, todos estavam comprometidos com o seu ofício, promover a saúde, promover o bem-estar daquele que nos demanda um auxílio psicológico. Nem que para isso tivemos que abrir mão das nossas técnicas e instrumentos mais caros, mais familiarizados, a presencialidade. É exatamente em um momento de crise que o potencial criativo se faz presente. Quando o bebê se separa da mãe, na fase da dependência absoluta, a saída para a saúde mental é o criar. A famosa capacidade de brincar, Winnicottiana.
Fomos para o modelo remoto e dele extraímos não só mais uma técnica, mais uma via de acesso ao outro demandante, mas sim brincamos, ou melhor ainda, criamos. E é na capacidade de ver para além do óbvio que superamos e resistimos à pandemia, garantindo com isso uma formação alicerçada no mundo real. Formamos psicólogos habilitados para atuarem no mundo atual do trabalho, no mundo do coronavírus, e não no mundo de ontem. Diante dessas circunstâncias, julgo que vocês, formandos, pautarão a prática profissional pelo respeito à pessoa humana. Serão comprometidos com a responsabilidade social da profissão. Levarão a psicologia e seus benefícios a quem dela desejar ou necessitar, e ainda estarão engajados com a promoção da saúde. Repudiarão e não compactuarão com qualquer forma de preconceito, opressão, crueldade ou exploração. Mas para se manterem fiéis a este legado, é imperiosa e necessária um constante aprimoramento teórico, prático e, por que não dizer, pessoal. Dentro dessa perspectiva, ser psicólogo com letras garrafais não é uma tarefa fácil, mas nem por isso ela se torna menos encantadora. Ser psicólogo é um caminho sem volta, no qual vocês se transformam e transformam o outro. Assim, o que honra tanto essa faculdade e a sua história é justamente as incontáveis transformações que os nossos egressos operaram ao exercer a psicologia com tanto afinco. E agora, meus caros formandos, serão vocês que o farão. Sejam muito bem-vindos a esse universo de transformação. Um grande beijo a cada um de vocês, meus queridos e agora colega de profissão. Meu muito obrigada. A diretora da Faculdade de Psicologia, a professora doutora Cristiane Maretti Marangoni Valle, por suas palavras e também dar voz às palavras da paraninfa da turma, a professora doutora Márcia Imaculada de Souza. Agradecemos a participação dos membros da mesa diretiva e dos novos formados, que juntos constituíram esta solenidade, cada um em seu ambiente. Agradecemos o setor de eventos, a divisão de logística e serviços, o núcleo de tecnologia da informação e comunicação, o departamento de comunicação social, a diretoria do centro e da faculdade e a todos que contribuíram para a realização desta cerimônia. Finalmente, agradecemos os familiares, amigos e colegas que acompanharam a transmissão desta solenidade. Passamos a palavra ao professor doutor Rogério Eduardo Rodrigues Bazzi, pró-reitor de Extensão e Assuntos Comunitários, representando o magnífico reitor, o professor doutor Germano Rigassi Júnior, para o encerramento oficial desta cerimônia, seguido pela contagem regressiva. Muito obrigado, Eric, pela condução dessa colação. Antes de encerrar, eu gostaria de registrar que esse é um dia muito festivo para você e para sua família. Espero que você, em casa, não deixe de comemorar e esqueça os acontecimentos externos que possam fazer, que possam deixá-lo um pouco chateado. Eu fiquei sabendo de pequenas oscilações durante essa transmissão no YouTube. São oscilações externas à organização desta colação. Tudo foi feito para que vocês ficassem extremamente felizes. Posso garantir que o ato de colação que permite o exercício legal e ético da profissão que escolheram foi cumprido. Amanhã, a gravação na íntegra estará disponível no YouTube. Se orgulhem da profissão que escolheram, psicólogas e psicólogos. Dito isso, em nome do magnífico reitor da Pontifícia Universidade Católica de Campinas, professor Dr. Germano Rigassi Júnior, declaro encerrada a cerimônia de colação de grau institucional online dos formandos da Faculdade de Psicologia do Centro de Ciências da Vida, agradecendo mais uma vez a participação de todos. Uma boa noite. Findada
a sessão solene online com representatividade presencial, é chegada a hora. Os colegas de profissão já podem comemorar esta conquista. Agradecemos os participantes, familiares e convidados, desejando uma ótima noite. E agora, senhoras e senhores, não mais alunos e alunas, e sim, formados pela PUC Campinas, acompanhe a contagem regressiva em 5, 4, 3, 2, 1. Os formados já podem comemorar mais essa conquista! Junho de 1941, junho de 2021, PUC Campinas, 80 anos, um ano de comemorações. Música.